fazer um brownie super fácil. Mas antes de começar esse vídeo, roda a vinheta! E aqui tenho 2 colheres de manteiga, 3 de água, né, produção? Sim. Uma de açúcar e 2,5 de achocolatado e quantas, produção? 2,5 de farinha de trigo. 2,5 de farinha de trigo. Ó, gente, eu vou começar derretendo a manteiga no micro-ondas. Ó, gente, já derreteu por 30 minutinhos só. Ela derrete super rápido. Agora a gente vai pôr açúcar tudinho, tá, pessoal? Ó, gente, aí você mistura até ficar bem mexidinho. Aí a gente vai pôr o Toddy. Oi, gente, tô muito desastrada. Pessoal, Ó, galera, depois que a gente colocou o Toddy e limpou toda aquela baderna que a gente fez, a gente vai mexer até misturar bem, tá, pessoal? Ó, pessoal, agora a gente vai colocar a farinha. Ai, gente, tô muito medo de derrubar as louças. Ó, pessoal, coloquei a farinha. Olha, pessoal, já ficou um pouquinho estranho, ó. Gente, não sei se tá dando pra vocês verem, ó. Vai ficar assim, ó, gente, uma massa de bolo. Aí, depois disso, a gente vai colocar a água. Ó, pessoal, depois que a gente colocou a água, aí ficou com uma consistência boa, ó, pessoal. Ficou com uma consistência mais lisa. Ó, gente, aí a gente vai colocar no micro-ondas mais ou menos por 1 minuto. E já volto com você. Ah, pessoal, antes, não esqueça de deixar o seu like, viu? Já voltei, meus amores. Olha como ficou o meu brownie. Olha, gente, vamos... Ai, gente, tô super desastrada. Vou pegar aqui, pelo menos, gente. Ô, gente. Ó, gente, parece. Vou experimentar. Ficou super delicioso, tá, gente? Ah, gente, você deixou o seu like? Gente, também não esqueça de me seguir no Insta, compartilhar e se inscrever, tá? Beijos, tchau!